Salve galera, eu sou o Thales e eu estou aqui para falar sobre os 10 melhores tênis para andar de skate até R$199,99. Beleza? Então vamos lá. O número 10 da lista é esse Circa, bem reforçado. Esse tênis aqui custou R$90. E você encontra em outlet, você encontra em várias lojas virtuais. Só buscar por Circa, não só esse modelo, né? Eu ouvi uma história de que todos os Circas foram vendidos aí super barato aí para algumas lojas de outlet, porque eles estavam fazendo uma renovação, mudaram fábrica, e é isso aí. Então procurem aí Circa, que R$90, R$80 vocês encontram. Beleza? Essa é a posição número 10. Posição número 9 é esse Adidas, que eu dei uns rolê de skate com ele, tem uns furinhos aqui. Mas eu paguei R$130 na Netshoes. Esse aqui é o Adidas Kiel, um tênis que eu gosto, acho ele estiloso para sair, para dar um rolê. Então é isso aí. Esse aqui é o 9º colocado. Oitavo colocado é esse Free Day Pro Model do Ricardo Porva. E isso é algo muito legal. Para quem não conhece, Ricardo Porva é um skatista profissional monstro, anda muito e ele ajuda muito a filha, né? Ela tem um problema de saúde. E aqui tem ele empurrando a cadeira de roda, não sei se dá pra ver aí, depois vocês procurem lá se informar. Ele é um cara que é um cara incrível, ele ajuda demais aí a causa, não só da filha dele, né? Eu não lembro o nome do problema que a filha dele tem, mas se eu não me engano é AMI. E é isso aí, esse aqui é o Pro Model dele, que eu encontrei por R$100 na Canui. Você encontra outros Free Days por lá também, beleza? É isso aí, Ricardo Porva. Na 7ª colocação, esse tênis eu acho incrível. É um Supra, todo preto, solado vermelho. Eu acho esse tênis muito style, muito legal para andar de skate. Como ele amarra cadarço só aqui em cima, não rasga o cadarço, pode andar de skate. E é isso aí. Esse tênis aqui você também encontra por R$100. Eu comprei na Canui. Até o dia que eu olhei, tinha ainda algumas poucas unidades, número 38, número 37. Mas é isso aí, esse tênis aqui ele era bem caro, mas eu acho que não saiu muito, então eles liquidaram. E você encontra também alguns outlets que eu vi na Galeria do Rock também. 6ª posição, comprei esse tênis aqui que eu acho ele muito style. Eu tenho preto também, andei de skate com ele. Você encontra ele por R$199, eu paguei mais barato, mas agora deu uma subidinha, que foi olhar no site. Mas R$199 nesse tênis aqui é muito legal, beleza? Se eu não me engano é o Puma 1948, você joga lá, procura, que você encontra ele por R$199. Eu acho esse tênis muito louco, eu tenho preto também. Na 5ª colocação, quando saiu esse tênis, eu me apaixonei. Wagner Ramos, Vibe. Eu acho esse tênis muito, mas muito louco. Ele, quando lançou, era R$300. Agora você encontra ele por R$120. Eu acredito que ainda tenha na Netshoes. Beleza? Vibe Wagner Ramos, e você encontra também na Galeria do Rock, eu dei uma olhada por lá.
E esse tênis, eu acho ele muito louco. E é isso aí. E resistente. Agora, esse modelo aqui, a quarta posição, ele é um Faith. Faith. Eu acho esse tênis muito style. É uma marca que tem crescido bastante no mercado. E eu acho ele confortável. Um camurça bem grosso. Lembra bastante o Vans. Mas é isso aí. Esse aqui é o Faith. E é isso aí. Indo agora para a terceira colocação. Eu não falei do quarto, né? O quarto eu paguei R$150, beleza? No Faith. Agora estamos aqui DC Choice Crisis. Esse tênis eu acho ele muito louco. Eu tinha o cano baixo, que é o que eu deveria mostrar, que é o valor até R$199, só que eu doei. Então eu estou mostrando esse cano alto, mas o de R$199 é o de cano baixo. Mas esse tênis é muito louco. De DC Choice Crisis. Então você encontra na Canoe, Netshoes, Dafiti, R$199. Beleza? É isso aí. Agora, esse tênis que eu acho incrível. Ele tem um camurça muito reforçado. Eu acho ele muito estiloso. Tô até com o papel aqui dentro. Eu acho esse tênis muito estiloso. E ele é o Jet Black. Esse tênis é incrível. Ficou segundo colocado na época, se eu não me engano, eu paguei R$150. A Oakley está sendo liquidada na Canoa, e não só isso, mas você vai achar alguns Oakley lá de 130, 140, 150. Tênis que o valor original ultrapassa os R$300. Beleza? Então, segunda colocação ficou esse Oakley. Dá um pulo na Canoa lá, porque tem vários. Valeu? E agora na primeira colocação, esse tênis aqui também entrou na lista dos 10 melhores tênis para andar de skate. E ele não poderia ficar de fora na lista dos melhores até R$199,99. Esse tênis aqui você encontra, eu vi um post da Ambiente Skate Shop, publicando esse tênis de R$279 por R$139. Então, vai lá no Instagram, você que se interessou por esse tênis, R$139 está muito barato. Eu, quando comprei, paguei R$200. E é isso aí, R$139 não pode perder. Então, essa é a lista dos 10 melhores tênis para andar de skate até R$199. Então, espero que você tenha gostado e é nóis. Valeu!